Olha lá. La lua. Eu acho. Ah, tá vindo. Meu Deus. Ai, fazia tempo que eu não sofria tanto assim, sabe? Mano! Ai, eu me apavorei aí nesse bagaço! Eu não consegui tirar pro lado! Chega rápido lá! Cadê o assunto? Vamos, Cris! Não, desce! Sobe, só aí! Aqui é bom descer, pode subir! Pode subir na bike! Bota o peso pra trás e solta o freio! E freia devagarzinho! Tipo, direcida. Ui, carai! Opa! Vamos, Joca! Que falta para eu pegar o slip? Desliza, porra! Caralho, tio! Você machucou, velho? Não? Tá porra, velho! Caiu! No capote, velho! Tio Bolé! Deu no meio, chegou! Ah, graças a Deus, não tinha descido! Meu Deus! Caralho! Ó, depois tu faça as filmagens que eu vou fazer os cliques. É a bicicleta, meu. Não pode. Ah? Pode meu amaleto que essa tiver dentro. Ô, Anderson!
Pô, eu tento, cara, eu tento. Não é? Não. É reto? Aham, é estão se matando assim? É, que aqui ninguém desce sem cair hoje. Aqui? É, isso mesmo. Tem rampa pra cá? Ah, uma merda. É alta? Olha isso! Ah! Deu ruim cair aqui. Puta merda. Hoje eu vi, tu sabe cair. Caiu, eu sei. Não, pode ir. Eu vou dar a distância. Direita, direita. Caralho, deu um buracão ali. Yeah.
I got them. O Jota usa umas técnicas muito massas, olha só. Meu Deus do céu, velho! Joaquim! Quase que os olhos saltam pra fora da cabeça, ó! Ué? Ó, oh, mais que eu tô. Ó. Ah. Ah, sim, dá na cabeça, mata. É que a primeira passada assim é só reconhecimento, tá ligado? Como é que pode, meu? O cara já entra revolando. Porra, vai ter que olhar mais pra frente. Oi, aqui.
Será que é as tirais aí, ou deixa? É, não, nem dá também. Vai, vai. E tá escrito na plaquinha ali que eu não vi. Nem na cautela, nem uma vovó. Terceira aí! E pá! Vai, vai! Vai, deixa pra lá! Ei! Pá! Aí, meu irmão! Tudo!